Amanhã vai ser mais um dia de sol e calor em quase todo o sudeste do país, devido à influência de uma forte massa de ar seco que está na região. Por isso, a melhor opção para quem quer aproveitar o fim de semana para um passeio ao ar livre ou para ir à praia é mesmo curtir o sábado, porque no domingo o tempo começa a mudar com a chegada de uma nova frente fria. Atenção apenas para a possibilidade de nevoeiros em áreas de baixada, principalmente pela noite e na madrugada, devido ao resfriamento noturno. A máxima prevista para amanhã em Campinas é de 29 graus. Em Várzea Paulista, máxima de 26. Em Bragança Paulista, máxima de 25. E em Santo Antônio de Posse, máxima de 28 graus.